fui assistir A Freira. Vocês queriam muito que eu assistisse esse filme. É isso que vocês gostam, né? Vocês botam eu pra assistir esses filmes. Vocês querem que eu vá ver o demônio. Eu fui assistir A Freira no cinema, porque no cinema é muito melhor. Tem muitas coisas sem entreter ali que não há espaço para o medo. É uma pessoa mastigando uma pipoca, um casal ali namorando, uma criança chupando narguile. Então você fica, né, aqui mais tranquilo. Agora em casa não, qualquer coisinha é motivo pro cara ficar com medo. Tá tendo lá a cena. Normal, essa cena aí já é previsível. Eu conheço esse tipo de cena, não tenho medo não. Mas por dentro acaba tá assim, ó. Puta que pariu. Aquela blusa não tava ali no chão, não. Mas calma, é só ficar tranquilo pro Satanás não perceber que eu tô com medo. Calma. Como Zaqueu, eu quero subir. Muito melhor no cinema, então eu fui no cinema. Cheguei lá, a sala estava lotada de espírito, porque não tinha uma alma viva. Começou, né, a passar um negócio na tela. Adivinha a primeira coisa que passa antes do filme A Freira? Uma pegadinha do Silvio Santos. Aí como era a pegadinha? Era contratando segurança pra um cemitério. Que eu acho que tem que ter mesmo, porque eu acho roubo em cemitério a coisa mais injusta que tem no mundo, porque a vítima não tem como se defender. Eu nunca fiquei sabendo de ninguém que foi roubar num cemitério e o morto levantou. Tá roubando minhas flores, fila da puta. Então eu acho necessário, mas é um emprego que eu não iria nem a... Se já acontece coisa na casa da gente, os vultos, uma boneca que se mexe, que bate na criança, chupa narguile, não vai acontecer no cemitério, que eu acho que é o ponto de encontro pra qualquer coisa espiritual que venha pra esse mundo. A galera marca, ó, cemitério, galera, meia-noite na catacumba do seu Pedro. Gosto de cemitério não, major. A única coisa boa que tem em cemitério é você ficar olhando a data que as pessoas nasceram e morreram pra saber se elas morreram nova. Porque você olha o nome da pessoa, Neide, aí tem, nasceu em 1930, faleceu em 1943. 13 anos? Neide com 13 anos? Não existe. Ah, pra cima de mim, cemitério. Neide de 13 anos? Nem fabrica. Só vive muito quem tem nome de véi, cara. Por isso que eu vou mudar meu nome pra Constância. Eu faço é apostar, você não chega nos 112 anos. Se eu botar Pereira da Silva, aí é vida eterna. Como é que a pegadinha é uma criança que passa no cemitério e chama as pessoas? Aí já acabei a pegadinha, acaba comigo ali, já. Eu sou o segurança. Segurança, aqui eu, segurança, viu? Vem roubar não, filha da puta. Aqui o Satanás não tem vez não. Glória a Deus. A criança passa... Eu. Aí a criança passa para as pessoas, vem, vem, e o povo vai, porque tem gente também que parece que é pra morrer mesmo. Se é comigo, passa uma criança e diz, vem, eu começo a rezar tanto, tanto que Maria aparece atrás de mim e diz, não vai não, ele não vai não. Aí começa o filme, né, já aparece logo aquele nome baseado em fatos reais e eu, isso aí é tranquilo. Como Zaqueu, eu quero subir. Começa o filme, né, num castelo, né, também onde é que as pessoas moram, num castelo, cheio de teia de aranha, um negócio rei feio, um negócio, um lugar que você olha e você fala, não é de Deus. Aí tem duas freiras olhando numa porta e uma dizendo, eu não sei se eu entro, será que eu entro, gente, eu preciso entrar. E eu pensando, não entra, que eu não sabia nem o que era que tinha na porta, não vai. E a véia, eu não sei, será que eu entro, será que eu não entro. E eu dizendo, minha senhora, vá se deitar, já tomou seu calcitran, B12, aí ela abre a porta, meu amigo, essa véia sumiu assim numa velocidade que eu nem vi o que é. Na hora eu pensei, meu Deus, não sabia que o diabo era o Sonic. Aí do nada, a véia aparece na porta toda ensanguentada assim, ó. Pega essa chave. Abna, pega a chave. Não sei você, mas eu acho que essa senhora morreu. Aí a outra menina que pegou a chave da véia sai correndo, entra dentro do quarto, pega uma corda, bota no pescoço, pula e morre. E eu, menino, tu é doido, mal começou o filme, o capeta rachupou. A outra pula do castelo, o capeta tá com tudo aí, viu? Aí no outro dia, um cara vai no castelo levar mantimentos pras freiras. Aí ele chega, tá lá, a mulher morta, pendurada, e ele, caralho. Aí fica aquela tensão, ele olhando assim pro corpo, olhando pro castelo e entendendo que alguma coisa pode ter acontecido, hein? Treinando melisma, galera. Não tô com medo, não. E não era nada, era só uns passarinhos que voaram. Não era porra nenhuma, todo mundo morrendo de susto. O cinema, eu e as almas. Satanás no canto do cinema. Ó, o imbecil. E é aí que começa o filme, entendeu? Porque houve uma morte num lugar de freira, um lugar que é pra ser santo, entendeu? O que é que eles fazem? Eles mandam outra freira e um padre pra lá, pra poder investigar o negócio. Que a galera gosta disso, eles gostam de ir. Eles não chamam quem sabe. Sempre as pessoas querem resolver o problema. Eles não chamam uma galera autorizada a fazer isso. Não chamam a polícia, não chamam a SWAT, não chama um Scooby-Doo, entendeu? Que são pessoas preparadas. Então vão pra lá um padre e uma freira pra poder investigar o caso. Aí o padre e a freira vão na casa do cara que foi levar o mantimento, que achou a freira lá coisada no coiso. Aí eles vão lá, o padre, a freira e o cavalo bonitão. Vão de charrete. Chega uma hora que o cavalo para. Ele não quer mais andar. Ele faz... Não, cavalo não quero. Aí o padre e a freira, what's happened? Aí o cara, não, o cavalo empancou porque ele tem medo de passar por aqui. Ele nunca passa por aqui. Aí o que é que a galera decide? Não, vamos caminhando. A gente vai caminhando aqui normal, rumo a Satanás. Burro!
Bum! Se o cavalo parar, não vai! Meu Deus, confia nos animais, cara! Eles sabem das coisas! Tem que confiar nos animais. Se o cavalo vem assim, ó, não, não vai! Sobe no cavalo, volta! Eles vão caminhando, chegando mais perto pra ver que não é de Deus. Eu já vi desde o começo do filme que não era de Deus, porque esse negócio véio, tudo cinza, não tem uma janela. Aqueles passarinhos véio, que mata pessoa. Sabe aqueles passarinhos que ficam no morto com o bico bem no olho? É bem no olho. Você vê a ruindade do animal, quando ele pinica no olho. O cabra morreu, não tá sofrendo nada, mas a ruindade do animal é tão grande que ele fica assim, eu vou cegar o morto. E o nome corvo, olha que nome feio, corvo. Agora pomba, é legal pomba, né? Bonitinho, você fala paz, joga pomba. Agora corvo, é muito paia. Corvo, podia chamar qualquer coisa, Neide. Ainda fica debochando. Ele voa, ele olha pra tu e fala assim, ó. Aí ele chega lá e vai mostrar pro padre o corpo da mulher que ele botou lá dentro, ele guardou, porque ele tava com medo da Neide comer o oi dela. Chega lá, ele mostra o corpo, só que o corpo da freira tá sentado. Aí ele falou, eita caralho, não deixei esse corpo sentado não, deixei ele deitado. E eu pensando, o cavalo disse o quê? Pra voltar, vocês foram, mas no cu. Aí eles vão no lugar que a freira tava enforcada, aí ele olha a corda, olha pra baixo, vê o sangue e fica, é sangue, né? O povo de filme é burro também, né? Porque puta merda, olha o negócio, vê a corda, vê o negócio no chão e é o quê? É sangue, burro! Aí eles entram, tem uma mulher com um monte de pano na cabeça falando com uma voz assim. A galera olhando, ô dona Freira, tudo bom? Como é que tá? Mas por dentro eles estavam assim, ó. Como Zaqueu? Aí o padre fala assim, galera, vocês me dão licença pra eu conversar com ela? E a galera dá licença, lógico, né? Se fosse eu... Opa, meu patrão, sua ordem é um desejo. Tamo junto, é nóis. Senhora, tudo bem? Tudo bem. Eu queria conversar com a senhora. Amanhã podemos conversar. E o padre concorda. Não, tá bom, vou dormir aqui, né? Porque também é agradável. Se fosse eu, ia dizer, não, Satanás. Senhora, é só pra não tomar muito seu tempo, que morreu uma galera aqui. Eu queria saber só se vai morrer mais, pra eu já comunicar a galera lá. Mas não vou incomodar, não. Aí o cara bonitão, que saiu, né? Pro padre ficar conversando com a véia, ele tá caminhando, né? Indo lá em direção aos cavalos, pra poder ir-se embora. Do nada, passa uma freira caminhando na frente dele. Aí do nada cai uma gotinha assim nela. Quando cai a gotinha que ele olha pra cima. Ela cai em cima dele com uma corda querendo enforcar ele assim. Aí a freira some, que era só uma visão. E ele levanta e vai embora, normal. Meu Deus do céu, que loucura, hein? Loucura esse lugar, loucura. E o padre, nisso tudo tava acontecendo, o padre tava dormindo lá no mundo. Ele achou um hotel 5 estrelas, aquele castelo. Do nada o rádio começou a tocar. Where's the Wonderway? Que o demônio bota uma musiquinha assim pra assustar, mas é só o coração. Ele não bota um sistema fodão. Satanás tá aqui, isso onde tem bom. Não, ele bota o Rainstone. Aí o que é que o padre faz? Ele levanta e fala: o que será isso, hein? Vou lá investigar. Se eu, meu amigo, de madrugada ligou o rádio, eu ia ficar aqui. Eu vou curtir também, hein? Essa playlist no Spotify. Aí começa aquela perseguição idiota. De filme de terror que passa alguém por trás. Hã? Estranho. O quê? Quem está aí? Hein? Estranho. Do nada o padre sente um dedinho nas costas dele. Hã? Estranho. Ele olha pela janela, lá embaixo uma criancinha correndo. O que é que ele faz? Ele vai atrás do menino de madrugada. Aí o padre vai correndo atrás do menino. Cadê o menino? Sumiu. Ele olha por cima do negócio, é só a cabecinha do menino passando. Ele olha por baixo, é só as perninhas do menino passando. Eu pensando, meu Deus do céu, esse menino tá todo dividido, é um exódio, é. Aí do nada, pai! O menino empurra o padre cai dentro de um caixão que já tá dentro do túmulo, já fecha a porta, já enterra, pronto, o padre tomou no cu. E ele dizendo, tame diabo, largado de ser burro. E cadê o cavalo? Tá onde? Tá lá, bem tranquilo, porque não foi. E a menina, freira, que foi pra lá, acorda no meio da noite e resolve dar uma volta. E gente, filme é assim, né? Acorda meia-noite. Um lugar que já morreu, gente, Satanás está por aí. A pessoa pensa, por que não andar meia-noite aí, conhecer novos lugares, respirar novos ares? De repente encontrar o capeta por aí e falar, e aí, capeta, tudo bom, cara? Ô, rapaz, tá tranquilo aqui, ó, e não fica andando por aqui esse horário não, que eu tô perigoso, hein? Ela entra dentro da igreja, um negócio escuro, tudo feio, umas velinhas acesas. Ela vai caminhando e do nada uma sombra começa a aparecer na parede da freira, assim. Ela vai crescendo, crescendo, a sombra vai crescendo, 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 muito grande. Ela fica tão grande que eu fico pensando, meu Deus, isso é uma freira ou é um transforme? E a sombra vai andando, vai entrando. Até na hora que entra na frente do espelho. Quando entra no espelho, se transforma na freira. E a freira fica olhando assim pra ela, assim, de frente, assim, bem no olho dela. Aí, do nada... Um susto do caralho que eu tomei, porque foi um susto muito diferente, que eu tô acostumado a ver coisa feia na frente do espelho, atrás nunca vi. Ela sai correndo que nem a desgraça e já escuta o grito do padre, corre, cava, encontra o padre, abre, ela salva o padre, é uma putaria. Aí no outro dia ela tá lá, normal, conversando com as freiras. E aí, rapaz, como é que tá? Ela fala, porra, cara, aqui é agitada a noite, né? Não, é porque nesse lugar aqui, um cara já invocou o Satanás aqui, mas já tá tudo tranquilo, não tem mais nada. E ela, ah, então tá bom, mas nesse momento eu tenho a impressão de que a freira tava assim,
não, então tá tranquilo, né? Se já tá tudo tranquilo. Como Zaqueu, eu quero subir. Chega a notícia pra ela que ela não pode mais sair de lá agora não, porque chegou o horário de oração das freiras, e aí só pode sair no outro dia porque tem que trancar o portão. E ela, não, pô, tá tranquilo aqui, eu durmo aqui, não tem problema não. Como Zaqueu. Então tá bom, a gente vai lhe mostrar seu quarto. Leva ela pro mesmo quarto que a mulher se matou. E ela, não, tá tranquilo, pô, eu durmo aqui, eu trouxe o Rivotril, eu vou me deitar e vou dormir. Como Zaqueu, eu quero subir. Aí no outro dia o padre vai conversar com a freira que tá com os panos na cara, a freira véia. Aí tá conversando com a freira, do nada o pescoço da freira, trá, correu o diabo da freira. Aí do nada, a freira avança no cara e começa a brigar os dois. E o padre quebra o braço da freira, que eu achei muito rude, muito grosso. O cara não tem um pingo de respeito pelos mais velhos. Do nada a mina que tava dormindo no quarto da mina que se matou, acorda. Ela olha pra trás, tem uma freira rezando. E a freira que tava rezando desaparece. E do nada aparece atrás dela. Ela olha pra trás, sumiu. Ela passa correndo lá atrás. Ela já passa pegando a corda e pulando da janela. E ela, meu Deus, a mulher se matou. Ela corre na janela. Ela chega lá, não tem ninguém e não tem corda nenhuma. Aí alguém bate na porta. Ela pensa, meu Deus, será alguém? Será o SAMU? E eu pensando, é o Satanás, não abre não. Ela abre a porta. Pá! Ela sai correndo pelo corredor, chega no final do corredor, tem uma porta, ela abre, quem é que tá lá? A freira, bem bonitinha, parecendo chupa-cabra. E vem umas 20 freiras desse lado, 20 do outro. É o padre correndo atrás do menino, diabo, ainda hoje esse menino dá trabalho. E a freira do Satanás lá, eu não sei o que diabo é aquilo, se é uma sata-freira ou é uma freira-nai. Do nada, pai! As freiras voam tudo na parede, parece assim um saco de bosta. Fica só uma, que é a menina que foi pra lá, não as freiras que já tava lá. E ela continua rezando e pá, pancada nas costas. E ela continua rezando e tá. E eu acho que nesse momento eu já ia estar rezando tudo errado. Ave magraça, freira de freira, medita sua voz, tá molha pra tá faltando fazer Jesus. E o demônio menino, ele reza em latim. E o padre correndo atrás do menino, o diabo do menino, yeah, correndo. E do nada, bah! Um Walking Dead aparece atrás do padre. Aí na hora que o Walking Dead vai matar o padre, tome, fila da puta. O rapaz bonito aparece e arranca a cabeça do Walking Dead. E a freira chorando, caralho, pô, eu pensei que você não ia chegar mais. Tava só eu e as freiras aqui chorando, cara. Aí o padre diz assim, que freira? Ela olha pra trás, não tinha freira nenhuma, era só ela sempre, ilusão da cabeça, Satanás. Aí a freira olha na cara do padre e diz assim, é padre, parece que temos a conclusão. Esse lugar não é mais sagrado. Conversa, é mesmo? Tu acha? Rapaz, pra mim que era sagrado isso aqui, eu tava achando tão tranquilo e abrir um shopping aqui perto. Eles começam a entrar no lugar, vão olhando, tem um lugar que é sagrado, eles pegam, é um negócio que tem o sangue de Jesus dentro, diz eles que é o sangue de Jesus de verdade. Aí eles estão conversando, do nada, a sata freira pega o padre e já vai enforcando assim, aí o menino, tome um porrete na cara da freira Nais. Aí a sata freira pega o menino pelo pescoço e enforca assim, joga no chão, meu amigo. Eles vão correndo agoniado, tem uma porta escrito, Deus termina aqui. O cara entra dentro da sala, tá um lugar cheio de freira, de capuz, todas paradas, quietas, olhando assim. Eu ia olhar pro padre e ia falar, o cavalo não diz? Pra gente não vir pra porra desse castelo! Já! Freira Nais levanta das águas. O menino vem pra cima. Vou lhe matar! Freira Nais, toma! Vai o padre, deixa comigo! Sata freira. A freira pega a menina pelo pescoço e começa a levantar assim. A menina levanta o sangue de Jesus. E não tem mais sangue de Jesus. E as pessoas pensam, nossa, uau, what the fuck? Do nada ela cospe o sangue na cara da freira. E Jesus pisa na cabeça do Satanás mais uma vez. E tem mais um monte de coisa que eu não vou contar aqui. Que vocês quiserem ver, vocês assistem o filme.